Ô, Antônio, você que tem todas as informações do Palácio dos Bandeirantes, nesta quarta-feira, a previsão do anúncio de uma questão importante para a mobilidade aqui no estado de São Paulo. Aliás, é uma promessa antiga, nem é desse atual governo, mas é uma promessa antiga aí no governo de São Paulo. Qual é esse anúncio, hein, Antônio? É, duas coisas que o paulista, o paulistano especialmente, gosta bastante, né? Ganhar a loteria e ter um transporte que sai aqui da capital e vai para outras regiões do estado, como, por exemplo, o interior, o litoral. Então, amanhã, para responder a sua pergunta, o governador Tarcísio de Freitas deve assinar o contrato do trem entre Campinas e São Paulo. E a gente sabe, né, que assinar é uma coisa, mas tirar do papel é completamente outra. E quem vai participar desse projeto, claro, além do governo do estado de São Paulo, é o consórcio C2 Mobilidade sobre Trilhos, que foi o único consórcio que mostrou interesse, né, naquele leilão que foi realizado no final de fevereiro. Esse trem, ele faz parte de um programa, né, o programa São Paulo nos Trilhos, que contempla mais de 890 quilômetros, né, quase 900 quilômetros de trilhos, tanto trilhos de trem quanto de metrô, por todo o território paulista. E é um programa que ele tem alguns projetos interessantes para a gente mencionar, como, por exemplo, a construção da linha 6 Laranja, a expansão da linha 2 Verde e da linha 5 Lilás para o Jardim Ângela e a construção daquela linha 22, né, que iria passar por cidades na região metropolitana, como Osasco e Cotia. E tem a promessa também de outros trens para cidades no interior, como Ribeirão Preto, Sorocaba, fazer a ligação também com Santos no litoral. Então a gente separou um pouquinho do que falou o nosso governador Tarcísio de Freitas a respeito desse assunto. Vamos ouvir. Uma coisa tão esperada há tanto tempo, e nós vamos ter os outros trens de intercidade. Então nós já iniciamos, nós já qualificamos e estamos concluindo o estudo, em breve estará em audiência pública. Tem Sorocaba, São Paulo, que a gente pretende fazer o leilão já no ano que vem, é um trem que vai se conectar à linha 8 da CPTM, né, a linha 8 que hoje é operada pela Via Mobilidade, e iniciamos mais dois estudos, o Campos Jordão, o São José dos Campos, São Paulo, e o Santos, São Paulo. E o investimento, antes de devolver para você, Thiago, para esses quase 900 quilômetros, é de 130 bilhões de reais. Antes de devolver, todo mundo perguntando quando que essas obras vão começar. Bom, essas obras para esse trem entre São Paulo e Campinas estão previstas para começar em agosto de 2026 e terminar em 2032. E é claro que é um assunto que a gente vai acompanhar bastante de perto, porque interessa para todo mundo. Volto com você. Interessa, mas são obras que sempre atrasam. A gente vem acompanhando essa história da linha 6 Laranja do metrô aqui de São Paulo. Antônio Wells, bom trabalho para você. Até mais tarde.